Eu ouço a voz do meu amado e ele vem saltando pelos montes com olhos de fogo e pés relutantes. Tão certo como o ar que nós estamos respirando, o Espírito Santo de Deus está aqui em mim. E ele é aquele que sonda os corações. Ele é aquele que sonda o mais profundo do seu coração. Ele é aquele que conhece o teu interior mais do que você mesmo. Ele está aqui nessa noite. Nós não estamos aqui por causa de entretenimento gospel. Não é o que você precisa, não é o que eu preciso. Nós estamos aqui porque nós cremos que Deus vai e quer e já está levantando uma geração de gente que vai carregar a presença dEle. Gente que vai carregar a presença de Deus pelas ruas. Gente que vai mudar esta geração com a glória de Deus. Nós estamos cansados da religião vazia, que não muda a vida das pessoas. Estamos cansados dos cultos longe da presença de Deus. Estamos cansados dos eventos sem compromisso com a glória de Deus. Quero andar sobre as águas sem medo de me afogar, mesmo que os ventos me façam tremer, olhando em teus olhos e segurando em tuas mãos, eu sei.